Bom dia, Jânio. Bom dia, Mariana. Bom dia a todos, então. Jânio, vamos começar falando sobre a situação da Orla Urbana de Natal, né? Muitas pessoas têm reclamado do calçadão, né? Antes eram aquelas pedras portuguesas e viviam soltando, agora a prefeitura mudou, colocou um tijolo, mas que continua soltando. Além disso, tem muita gente reclamando dos banheiros que foram instalados. São muitos problemas para ser resolvidos a um curto prazo, porque já já tem alta temporada. É, vamos ficar nos banheiros, Mariana. Substituíram os antigos por banheiros novos, padronizados, mas uns banheiros grandes, além da medida, para ter ideia, maiores do que os banheiros das praias do Rio de Janeiro. Eles tiram a vista. E tem um aspecto até de saúde pública que eu queria abordar aqui. Fizeram os banheiros e, com uma certa regularidade, esses banheiros são lavados, mas não tem assim um sistema de drenagem. A água servida é jogada e fica, às vezes, empoçada durante muito tempo em cima do calçadão, onde as pessoas caminham todos os dias. Eu imagino uma cena, mais ou menos assim, rapidinho assim, de uma pessoa que acorda, né? O sujeito acorda, aí vai ali, dá uma caminhada, volta, passou por cima daquela poça de né? Água servida, que lavaram o banheiro há pouco tempo. Aí ele entra em casa, tá lá o bebezinho brincando na sala. Oi, filhinho, diga que papai é lindo. Aí fica aquela brincadeirinha, tal, não sei o que lá. Ele brinca com o menino, vai depois, toma café com a família, aquela felicidade, igual aquela propaganda da margarina, tal, e vai trabalhar. Tá no trabalho, toca o telefone. Seu Givaldo, que é? O João Paulino, que é? Tá com febre, hã? Com febre? É, inclusive já fez duas vezes. Fez o quê? Ah, o número 2. Ah, tá, fez de novo, tá? O cara fica, corre pra casa, pega lá o João Paulinho, tá lá só o coió. Leva pro médico, disenteria, infecção. Roberto, olha, vamos fazer aqui uns exames, e o que é? O que foi que você fez nos últimos dias? Ah, não. A gente almoçou ontem na casa do tio Marcos lá, Consuelo fez uma lasanha, eu levei um camarão que Toninho me deu, e Paulinha fez um camarão na moranga. É, eu acho que ele comeu o girimum amassado. Aí o médico disse, vamos ver se é isso. E os outros meninos, tá tudo bem lá em casa, só ele. Aí o médico disse, deve ser uma virose. O médico quando, né, disse que é uma virose. Vamos pegar o finalzinho da história com o médico. Se ele dissesse, eu caminhei de manhã na praia, passei numa poça d'água que estava saindo de dentro de um banheiro que estava sendo lavado, quando cheguei em casa, fui brincar com o menino e pisei ali, onde ele botou a mão e tal. Certamente o médico teria dito, você levou para sua casa bactérias que pegou na caminhada. A gente sabe disso, que os maiores transportes de bactérias para as nossas residências são os solados dos sapatos, dos tênis, então, com aqueles buraquinhos, né? Das sandálias. Para se ter ideia, por exemplo, nos Estados Unidos, em determinadas épocas, e dependendo dos países, as pessoas quando chegam lá têm que tirar os sapatos, fazer uma higiene. Inclusive um diplomata, um embaixador brasileiro passou por esse vexame, esse constrangimento, essa humilhação. Então é muito importante que aquela obra que foi feita na Orla tenha, em relação aos banheiros, um sistema de drenagem. Os banheiros são lavados e se joga água lá, num esgoto, no cano, e não deixar ali a céu aberto naquelas poças de lama, inclusive, às vezes junta com lama, que tem diariamente ficando cada vez mais infectadas. Se no início era limpinho, cheirosinho, às vezes o produto não tem a quantidade que deveria, às vezes vai a água só com um pouquinho, e o prefeito ainda tem condições de, além dos buracos, dessa questão do calçadão, dos tijolos, principalmente resolver essa que não é apenas estética, é de saúde pública também.